A gente agora vai falar sobre um outro assunto que desperta curiosidade, né? Na época do incêndio naquela boate, a boate Kiss, em Santa Maria, no interior do Rio Grande do Sul, a gente viu a notícia do major do Corpo de Bombeiros do Rio Grande do Sul que pediu para a filha não ir para a boate. E esse pedido despertou a curiosidade e despertou estudiosos. Trouxe à tona uma discussão sobre a projeciologia e a conscienciologia. Elas se baseiam na consciência extrafísica. Você sabe o que é isso? Eu também não. Acho que o Cleiton também não. E aí a gente vai explicar para você agora, entrevistando duas convidadas, a professora Renata Schmidt e a Maria Elaine Guimarães. Elas duas são especialistas, estudiosas desta área. Muito bom dia. Obrigada pela participação de vocês aqui no Bom Dia Amazônia. Bom dia, Paula. Bom dia. Começo perguntando para a Renata. Quando a gente pesquisa sobre esse assunto, principalmente na internet, a gente vê uma relação dessa nova ciência com um termo anjos da guarda. O que é isso? Explica pra gente, Renata. Então, Paula, os anjos da guarda, nós entendemos, para começar, o IIPC, Instituto Internacional de Projeciologia e Conscienciologia, é uma instituição sem fins lucrativos de educação e pesquisa. E o que, que nós pesquisamos? Nós pesquisamos a consciência. Não só a consciência intrafísica, que é essa que tem um corpo físico, como a consciência extrafísica, que não tem mais o corpo físico, certo? E muitas pessoas, né, falam muito na questão do anjo da guarda. Mas o que, que a gente entende por anjo da guarda? O que, que é o anjo da guarda? A gente entende que o anjo da guarda nada mais é do que uma consciência extrafísica, uma consciência que não tem mais esse corpo físico e que está aqui ao nosso redor. Só que existe uma diferença. Amparadores, nós temos um termo técnico que nós chamamos amparadores. O que, que são os amparadores? São consciências técnicas especializadas em uma determinada função. Por exemplo, nós aqui no intrafísico, nós temos várias funções. Jornalista, o médico, o professor, certo? O amparador é uma consciência extrafísica assistencial, técnica, treinada para fazer um determinado serviço. Renata, eu queria que a Elaine contasse para a gente, mostrando essa questão nos quadros que você trouxe, Elaine. Você estava me explicando que às vezes as pessoas mal conhecem alguém e dizem assim, não fui com a cara dela. Exato. Isso tem a ver. Ou às vezes é o contrário, parece assim que elas são almas amigas gêmeas, de muitos anos, né? Amigas de muitos anos, se conhecem como isso. Ninguém e acabaram, na verdade, de E no estudo de vocês tem isso? Tem, nós estudamos isso também. Por quê? O IPC criou o paradigma consciencial. Por quê? Porque nós vemos a consciência de uma forma integral. O que é a consciência de uma forma integral? Ela não é só esse corpo. Eu não sou esse corpo aqui. Eu estou utilizando, nessa dimensão física, esse corpo físico. E nas outras dimensões, eu vou utilizar outros corpos, outros veículos para me manifestar como consciência. Então, nós temos a divisão, se der para colocar aqui, para a gente ver, o corpo físico, que é esse que está deitado aqui, tá? Temos o corpo emocional, que é uma cópia do corpo físico. Temos o corpo energético, tá? Esse corpo energético, ele é muito estudado pela medicina oriental. Quando se faz acupuntura, você está trabalhando esse corpo energético. E temos o corpo mental. Cada um... Se abrir um pouquinho mais a imagem, dá para ver melhor o desenho dela. Aquele corpo mental é aquele que está lá em cima. Isso, essa bolinha, o corpo mental, ele não tem forma. É. Então, a gente representa desta forma aqui, tá? Mas ele não tem forma. Então, quando você fala, eu conheci uma pessoa e me identifiquei muito com ela, o que, que você está fazendo ali? Você está fazendo um reconhecimento energético. Essa pessoa, você já conheceu em outras vidas. Então, aqui você está reconhecendo ela. Ela está com outro corpo agora. Então, qual é o corpo que você está reconhecendo? Energético. A seu vínculo energético com essa pessoa. Vocês têm um instituto representado aqui em Manaus e vocês acabam atendendo pessoas gratuitamente. Que tipo de pessoas procura vocês?
Olha, o Instituto, ele é formado só com voluntários, e os voluntários são o quê? Pesquisadores. São de diversas formas, por exemplo, eu sou dentista, a Renata é bióloga, mas tem digo, médicos. Você falou de sensação, então, né? Nós chegamos ao Instituto da mesma forma que os nossos alunos hoje chegam, entendeu? Alguma coisa aconteceu com a gente que a gente quer uma explicação, algum fenômeno, o próprio fato de você reconhecer as outras pessoas e não entender o porquê aquela interação que você tem com essas pessoas te faz buscar, pesquisar, saber por que que isso acontece. Por exemplo, a projeção consciente, você sair do corpo de forma consciente. Quem tem esse tipo de fenômeno não entende. Então ele vai buscar o quê? Entender mais sobre isso. Buscar respostas. E o Instituto o que é? Esses pesquisadores fazem as suas experiências e passam isso para frente de forma da educação. Então nós somos pesquisa e educação. Tá? Então, os alunos chegam tentando buscar respostas para isso. Renata, para a gente encerrar, eu queria que você desse para a gente o contato, o endereço, como é que as pessoas podem chegar ao Instituto. Ok. Os nossos contatos são 9158-8080, tá? O telefone. Está no vídeo aí. Você pode também nos pesquisar através do nosso site, www.iipc.org. Nós também temos o nosso e-mail, manaus@iipc.org. E quem também quiser mais informações tem o Facebook, facebook.com/iipcmanaus. Tá, só lembrando, é IIPC, que é de Instituto Internacional, né? Isso. Gente, muito obrigado por terem vindo aqui. E toda quinta nós temos a palestra gratuita no Instituto. Pronto. E essa semana é sobre os amparadores, as consciências extrafísicas assistenciais. Tá muito certo, obrigado. Meninas, muito obrigada. Tá, obrigada a vocês. Bom dia.